vitória perfeita, né? Com certeza, né? Claro que sempre a vitória vai ser o mais importante, né? O time saiu com 3 pontos, mas hoje, graças a Deus, saiu meu gol, fico feliz com isso. E feliz com a participação de todos, né? O time fez um grande jogo. Espero poder continuar assim, fazendo gol e o time vencer. Primeiro jogo da temporada, cara, 3 assistências, uma noite perfeita aí pra você, né, cara? Ah, é, especial, muito bom começar com o pé direito e vencendo desse jeito. Hoje o meu pai ali é um dia especial, hoje meu pai tá completando aniversário, então eu quero dedicar essa parte dessa vitória aí.